Fátima, olhe sempre. Os pobres da vida, Marta M. Freitas. Da sessão do Marco, Letícia Barbosa. Francisca Martins. Amigo do Iacuba Reirense, Andréia Pinheiro. Gretas Adelaide Lopes. Escolhas da Vila, Rafaela Marques. Maia Cartuda, Maria Carvalho. Escolha da Vila, Eu acho que
Ana Paula Dória, nada, como disse, uma Rosa Mota, que era a mulher dos prémios, até porque se ninguém existia. Então, chegamos para a política de apresentação da Antónia Francisca Martins, com 2,539. Ana Paula Dória. A Francisca me tocaram para escolher. Já encontrou. Thank you.